Bom dia, pessoal. Tudo bem? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos aí a mais esse pequeno vídeo. Hoje, 18 de agosto, vim verificar aqui duas iscas caixa, né? Mais três iscas pet, total de cinco. Sejam todos bem-vindos aí a mais esse pequeno vídeo aí, né? Vamos dar início aqui. Estou aqui à margem desse pequeno riacho aqui. Beleza? Começou a chuviscar aqui agora. A temperatura aqui está na casa dos 22, 25 graus. Começou um chuvisquinho aí, ó. Aí na água dá para vocês terem uma base aí, ó. Vendo? Vamos dar uma caminhada aqui e ver o que está acontecendo, né? Aproveitar e mostrar para vocês aqui, ó. Lembra daquele vídeo que eu mostro aí eu plantando a ora-pro-nóbis? Ó, já tô aqui, ó. Aproveitar e mostrar pra vocês aí. As mudas já estão pegando, ó. Olha que belezinha. Aqui na mata. Para dar um reforço aqui nas nossas abelhas sem ferrão, né? E vamos andar. Aproveitar e dar uma olhada numa jataí que tá aqui na caixa. Vou ver se tá tudo bem com ela, né? Ah, a joia. Tá aí a todo vapor. Segue o vídeo. Agora a gente vai verificar a caixa isca aqui, pessoal. Não pegou nada. Vou aproveitar e passar o atrativo nela. Bom, pessoal, passei o atrativo, né? Passei o atrativo aí, ó. Caixa isca. A abelha já tá aí. Vamos ver uma próxima ali. Segue o vídeo. A gente vai aproveitar e verificar aqui uma jataizinha que está numa caixa aqui, está tudo bem com ela, né? A gente tem que estar sempre olhando, ó. Já mostrei ela em vídeos anteriores aí, ó. Aí tudo normal com ela. Vendo? Lembrando que essa jataí eu vou tirar daqui, né? Duas que eu mostrei hoje vão ser retirada daqui. Ficar num lugar mais seguro. Tem uma aranha aqui, vou tirar a aranha aqui. E vamos para a próxima. Bom, agora, pessoal, nós vamos verificar mais três aqui do nosso amigo Getúlio, né? Meu camarada Getúlio não pôde vir hoje. Vamos verificar aqui a primeira. Ó, a primeira dele aqui capturou. As abelhas estão recolhidas lá, ó. Tá vendo? Olha lá. As abelhinhas lá, ó. Tá chovendo aqui. A chuva continua aqui, é uma chuvinha fina, né? Vamos pra próxima ali. Chegando aqui na próxima. Próxima isca aqui do meu amigo Getúlio. Isca de 1 litro de leite. Capturou também. Ó. Olha aí. Ó. Olha aí, Getúlio. Capturou. As três que tu aqui. Duas já está confirmada. Captura de abelha já está aí. Tetragonisca angustula. Abelha sem ferrão. Vamos para a próxima ali. Chegando aqui na próxima também do amigo Getúlio. Total de três, duas dele já capturou. Olha aqui, mais uma captura dele, ó.
vocês não reparam o barulho de veículo, tô próximo aqui à rodovia, né? Olha aí, ó. Mais uma captura dele, ó. A abelha já tá aí. Vamos pra próxima ali. Agora é a última. A caixa isca. Chegando aqui na caixa isca, pessoal. Não capturou, né? O que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer uma redução nesse tubo de entrada dela. Eu tô com cera aqui, vou fechar, daqui a pouco eu volto. Diminuir a entrada. Bom, pessoal, voltando aqui, ó. Esta árvore aqui. A caixa isca aí, ó. Está no tubo, né? Proteger dos coati. É, eu reduzi a entrada. Isso ajuda bastante, viu? No caso de claridade, reduz a claridade. Reduzir lá o tamanho da a entrada delas lá. E eu vou mais uma vez, eu reparo o barulho dos carros aí. Vou fechando esse vídeo aqui para não ficar muito longo. Agradeço a todos que chegou aqui até o final, né? É, um abraço a todos aí. Agradecer os inscritos, né? Que aumenta aí a cada dia. Primeiramente a Deus. Primeiro a Deus e a vocês, meus inscritos, meus seguidores aí, né? Muito obrigado, viu? E até o vídeo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço para todos. Fiquem todos com Deus. Fui. Ah, e não se esqueça de dar aquele joinha, hein? Valeu!